Os argentinos acham que eu sou brasileiro, os brasileiros acham que eu sou argentino. Não sei o que, que vinha primeiro. Era ser ou filmar ou estar vivo. Estar filmando ou estar vivendo um dia a mais. A audição do senhor, como está? O senhor percebe se o senhor está tendo esquecimento de fatos antigos ou recentes? Sim. Sempre tive uma confiança assim ilimitada na minha capacidade de ter sorte e sobreviver. Era isso que eu diria. Obrigado. Dia da minha morte, tem que ter um médico. Ele morreu, nosso coração não quer parar.